Atroz, hoje o Wild Rift lançou uma cinemática da Kalista, que é a Kalista aqui, muito bonita ela, ó, campeã em cima, muito bonita. Devia ter uma skin da Kalista assim, tipo aquela do Viego, sabe? Só que tipo assim, da Kalista, enfim. Porque, pô, sei lá, se tem do Viego, devia ter da Kalista, enfim. Campeã meio esquecida, né? Vamos ver aqui como tá o vídeo, eu vou deixar o vídeo rolando, depois eu comento. Vamos lá. Foi isso, beleza, tá. É só um teaser? Acho que é só um teaser, gente. Nossa. Não, mas é um teaser do que vai acontecer. Pô, isso aqui pareceu pra mim um teaser, né? Vou abaixar aqui um pouquinho, porque, enfim. Vai ficar muito alto. Ó, a família dela aqui, né, obviamente. Beleza, aí passa um pouquinho e aparece quem? Aparece a. É ela, não? Ela mesma? Não sei se essa aqui é ela. Porque aqui, ó, essa aqui não parece. Essa aqui é a espada do Viego, ó. Pô, essa aqui é muita espada do Viego. Não tem como ser outra coisa. Tá, aqui tá a espada do Viego e tal. Beleza. Aí que ela, sei lá, na Ilha da Sombra já, pá. Aí aparece, né, a Kalista que a gente conhece, no caso. Ela é em forma de espectro. Aí pronto, aí acabou. E é isso. Bom, é bem interessante. Deve ser um teaser e vai ter um vídeo mais completo depois. Então eu vou fazer o react desse vídeo depois. Se tiver, né? Eu não sei se vai ter, pô. Não só adivinho, pô. Qual foi? Se tiver, eu faço. Se não tiver, ah, então é só isso aí mesmo e pronto, né? Bom, espero que tenham gostado. Se inscreve aí. Vê um vídeo aí, pô. Meu, se você quiser. E é isso, tamo junto e fui.